aí, onde isso, olha ela ali. Já é a segunda vez essa semana, ó. Eu tive que filmar pra mostrar que ninguém acredita em mim. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Ai, meu Deus. Olha aí, onde isso, olha ela ali. Já é a segunda vez essa semana, ó. Eu tive que filmar pra mostrar que ninguém acredita em mim. Meu Deus do céu.